imaginávamos, né, que íamos ter essa abertura de expor, né, no memorial importante da América Latina. Nunca tinha passado pela nossa cabeça que isso iria acontecer um dia. Como a gente mora no interior, todas as mulheres tinham os lugares de plantar, e colhiam o sustento de sua família. E com a construção da barragem, a água tampou todo lugar, né, de plantação. Então as mulheres hoje não têm onde trabalhar e a vida ficou bem mais difícil. Nossa arpileira quer dizer é que com a construção da barragem, várias pessoas entraram em depressão porque tiveram que sair das suas casas, né? Que a cidade foi relocada para outro local. Então aí aqui a gente expressou assim, que antes da barragem chegar, isso aqui conta que antes da barragem chegar a gente tinha uma vida normal como outra comunidade, né, tem normal. E depois que a barragem chegou, como vocês podem ver, esses X mostram tudo que a barragem tirou. Então, do que tinha na nossa região, a única coisa que ficou foi o rio e as pessoas. Mas algumas pessoas foram embora, mas algumas, né, ainda continuaram. Então a barragem causou um caos, né, lá em Itueta. Também essa aqui é a história de Itueta, mas tem Resplendor, que também faz parte, e a Imorés também, que os impactos da barragem foram enormes. E lá as mulheres antes não conheciam seus direitos, não sabiam seus direitos. Então, a partir dos encontros com as mulheres lá na nossa região, as mulheres começaram a se sentir independentes e começaram a ter seu próprio dinheiro, a tomar suas atitudes. Não tem nem como explicar, né, o que é que passa no coração da gente, porque a gente que luta lá na cidade, na roça, vê o sofrimento das mulheres, como é difícil, né, a lida, o cotidiano delas. Então eu estar aqui representando elas é muito importante. Eu estou muito feliz.